amigos, o programa Caminhos do Brasil chegou no Pantanal de Mato Grosso. Nós estamos hospedados no Hotel Recanto Dourado, a mais completa logística de todo esse Pantanal Norte. E aqui nós vamos mostrar para vocês essa magia que é a pesca esportiva. Vamos correr atrás dos grandes dourados, dos jaús, enfim, vamos mostrar tudo que tem de bom nessa pousada, nesse Rio Paraguai e nesse Pantanal. Quem me leva nessa aventura é meu amigo Azeitona, amigo de mais de 15 anos trabalhando comigo. E aqui nós vamos falar de gastronomia, vamos falar de café da manhã, vamos falar de apartamento, vamos falar de muita coisa boa, tá? Fica comigo porque eu vou te contar muita história nessa nossa aventura, tá bom? Grande abraço a vocês, ó, não sai daí não, fica aqui comigo porque tem muita coisa boa para você ver no nosso programa. Aqui, garoto! Aí, vai saltar lá embaixo, vai saltar lá embaixo. Olha o tamanho desse dourado. Que coisa linda, que coisa linda. Dourado no Rio Paraguai é muito mais dourado, pessoal. Olha só. Vai saltar de novo, vai saltar de novo, vai, vai. Vamos ver. Coisa linda, coisa linda. Oi, pessoal. Pantanal de Mato Grosso, Hotel Recanto Dourado. Pode ter certeza, suas próprias pescarias. Olha aí, ó. Venha correr atrás dos douradão aqui, ó. Dourado na galhada. Meu amigo Azeitona, meu guia, tá aqui comigo aqui, ó. Vambora, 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 vambora. Vambora, vambora. É você que pega, Azeitona. Oh, coisa bonita. Tá embaixo, tá embaixo. Tá embaixo com você, Azeitona. Vambora, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, rapaz. Que coisinha. Aí, ó. Tá debaixo da canoa. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Coisa linda, coisa linda. Aí, Azeitona, com você. Tá com você aí, ó. Aí, ó. Vai, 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 vai. Nossa, tá bravo. Aí, ó. Aí, ó. Vou recolhendo aqui, Azeitona. Vou recolhendo aqui pra você ficar melhor aí. Aí, ó. Aí, ó. Isso, alicate é especial, pessoal, pegar peixe. Não tem perigo nenhum de baixar o peixe. Olha o tamanho desse douradão. Coisa neném. Bonito aí, vamos lá, Azeitona. Dá uma oxigenada nele, porque ele cansou muito, né? Agora é só soltar. Ixi, tá bravo já, pode ir embora. Pode ir embora que já tá livre. Aí, o peixe nunca puxa para trás, pessoal. O peixe nada é para frente. Vambora, vambora, vambora. Foi embora. Foi embora. Pessoal, olha só que coisa maravilhosa. Nas suas próximas férias de pescaria, Hotel Recanto Dourado, aqui no Pantanal de Mato Grosso, você vai ter uma logística toda especial para você fazer a tão sonhada pescaria. É só ligar para a equipe do Clodomir, fazer seu pacote e vir passar uma semana incrível aqui no Pantanal, tá bom? Não se esqueça de seguir Caminhos do Brasil _ no nosso Instagram. Não esquece disso não. Um abraço. Daqui a pouco eu volto mostrando muito mais ação e emoção no programa Caminhos do Brasil. Vem cá, rapaz, vem cá. Vem cá, moço, vem cá. O que você não quer pular? Aí, garotinho. É aqui. Ei, o Azeitona é de uma boca boa demais. Falou que ali tem mais uma. Dá uma dourada aqui, ó. Quietinho, neném. Quietinho, neném. Vai saltar aí, vai, vai, vai. Vai saltar? Salta pra nós. Eu gosto de ver você saltando. Coisa linda. Dourado do Pantanal é muito mais dourado. Isso aí não tem o que falar. Moleque, arroba Caminhos do Brasil, esse é o nosso Instagram, pessoal, tá bom? Nosso site é www.caminhosdobrasil.com.br e acompanha o Instagram do Recanto do Dourado também. Linda, vamos, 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 vambora, vambora, quer saltar de novo? Quer saltar de novo? Que coisa linda, rapaz. Vambora. Fica sossegadinho, sossegadinho, sossegadinho. Aí, ó, aí. Vambora, vambora, rapaz. Olha lá, mano, olha lá.
Olha a azeitona, tá com você debaixo da canoa aí, ó. Aí, a azeitona lá subir aí, ó. Coisa boa. Aí, ó. Vai soltar aí, azeitona, vai soltar aí. Cuidado, cuidado que o peixe é grande. Escapou na hora certa, pessoal. De todo jeito ia soltar, foi embora. Então não se esquece disso não. Quando falar em pescaria, pense logo no Pantanal Norte, pense logo no Recanto Dourado, aqui no Pantanal de Mato Grosso. Uma logística incrível, gastronomia fantástica, café da manhã, um show. Apartamentos todos com ar-condicionado, frigobar, televisão, aquela piscina e aquela cerveja gelada, tá bom? Fica comigo que eu vou contar muita história no programa Caminhos do Brasil. Aí, garoto! Aí, rapaz! Aí, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Onde você quer ir, meu filho? Quero ver saltando, saltando, saltando. Salta, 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 vai, vai. Olha que coisa linda! Que maravilha! Oh, não tá aguentando nem saltar essa fêmea linda! Que bonita, que bonita! Vamos, vamos, ó! Oh. Pessoal, que azeitona, esse é meu guia. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Você quer saltar de novo? Quer saltar de novo? Quer saltar de novo? Não quer não. Hotel Recanto Dourado, pessoal, aqui no Pantanal de Mato Grosso. É só ligar para a equipe da Hélida, fazer seu pacote e vir passar uma semana incrível nesse Pantanal lindo. Aqui, aqui. Terra dos Dourados, as águas, ó, oh, tomando linha, que coisa brava, gente, cadê você? Mostra pro pessoal de casa, mostra, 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 ah, mostra agora, mostra agora, mostra agora, e obediente que só ele, hein, vambora, vem cá, azeitona, acho que já dá pra você aí, ó, azeitona, nosso guia lá, ó. Aí, vamos, vamos com calma. Aí, azeitona. Tá brava ainda, azeitona. Tá brava ainda. Calma, garoto. Eu vou te soltar, vamos ver. Você quer saltar mais uma vez? Você quer saltar mais uma vez? Então salta, vai. Solta, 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 vai. Aí, coisa boa. Agora você já tá cansado. Aí, ó. Vamos ver, vamos ver. Tá dando trabalho essa fêmeona bonita aí, ó. Pessoal, quem salta muito é a fêmea. O macho não é de saltar, não. O macho quer mais tranquilidade. Aí, ó. Ai, que coisa bonita. Arroba Caminhos do Brasil, pessoal. Nosso Instagram. Segue a gente lá. Aí, ó. Oh, bonitona. Bonitona. Aí, ó. Trabalha aí, azeitona. Tá quase escapando? Nossa senhora. Não força não para não escapar, para não mostrar. Qualquer coisa você mergulha, azeitona. Não, mas dá para estar firme ali, azeitona. Tá firme ali. Aí. Tá firme. Olha que douradaço, gente do céu. Que coisa linda. Tá difícil, tá, não ia soltar, não soltar muito fácil não, azeitona. Deixa eu rodar aqui, aí ó, mostra ele, azeitona. Olha o bichão aí, pessoal, olha aí, ó. Olha que, olha que coloração desse peixe, pessoal. Que esse sol fica muito lindo. Vai aí, vamos embora, vamos soltar, vamos soltar. Coisa linda. Foi embora, azeitona? Pessoal, esse alicate de contenção é o alicate melhor que tem, viu, pessoal? Pode comprar desse aí que não tem perigo, não machuca a boca do peixe, não. Vambora. Dourado tem uma dedição muito forte, não quebra, não. Cachorra, olha que coisa linda. Pessoal, então não esquece não, né? Hotel Recanto Dourado e as suas próximas férias já estão garantidas, tá bom? É só ligar para ela e fazer seu pacote para ter certeza de uma coisa. Uma semana incrível você vai passar por aqui, tá bom? Gastronomia um show, café da manhã maravilhoso, guias espetaculares, barcos, todos eles com motores 40, para você andar mais rápido, para chegar mais rápido no ponto de pesca, tá bom? Fica comigo que tem muita ação e emoção no programa Caminhos do Brasil. Daqui a pouco eu volto.
No Rondônia ao Vivo você encontra a informação rápida e em tempo real. E agora na TV, canal 10.1 Rondônia ao Vivo TV. E no jornal online mais acessado do estado. Organizado e pontual com a melhor equipe. Um local cultural com um museu incrível, alta tecnologia e os melhores equipamentos. Divulgue aqui a sua empresa para mais de 20 milhões de acessos mensais. Rondônia ao Vivo, seu jornal da internet, agora na TV. Pensando no seu bem-estar, agora o beneficiário Amiron tem acesso ao serviço de telemedicina. Sem custo adicional ao seu plano de saúde, um benefício exclusivo com pronto atendimento médico online 24 horas, consultas por videochamada, agendamento rápido em mais de 25 especialidades médicas, mais conforto, acessibilidade e cuidado com a sua saúde. É muito simples de utilizar, você só precisa baixar o aplicativo e solicitar atendimento. A Miron Saúde é mais que um plano, é cuidar bem. Aí, rapaz, agora você vem. Cadê você? Vamos ver. Vamos ver. Cara, que é isso? Vamos saltar que eu quero te ver. Aí, garoto. Garoto bonito. Você não é grande não, mas você dá show, você dá show. O importante é o pessoal de casa tá vendo que tem muito dourado. E o dourado não pode levar embora para casa não, pessoal. Só pescar e fazer festa. Olha aí, ó. Deixa eu ver como é que você tá aí. Coisa linda, coisa linda. Rio Paraguai, pessoal, aqui no Pantanal de Mato Grosso, Hotel Recanto Dourado, um show, um espetáculo de peixe. É muito peixe. Quem tá aí, menino? Quem tá aí com a azeitona vai pegar você. Pessoal, azeitona preta, viu, pessoal? Não é azeitona verde, não. Aí, ó. Aí, ó. É com você, azeitona. Não, ainda não, ainda não. Vai saltar mais um. Que é isso? Aí, ó. Nossa, que coisa boa. Agora você pega, azeitona. Aí, garoto. Aí. Ó que facilidade do azeitona, ó. Ó. Escapou a azeitona. Aí. Olha só. É dourado bonito demais, gente. Aí, ó. Arroba Caminhos do Brasil, pessoal. Segue a gente lá no Instagram, lá. Aí, ó. A azeitona tá com uma alicatinha especializada ali, ó. Só pegar e tirar. Aí, ó. Não, não dói nada. Aí, ó. Mostra aí a azeitona pro pessoal. Olha aí, ó. Que coisa linda, ó. Dourado é muito dourado. Demais da conta. Muito lindo. Vamos ver se ele quer ir embora já, azeitona. Vamos lá? Não pode botar na água lá. Pode soltar. Vamos lá. Vamos soltar. Vamos mostrar ele saindo. Ave Maria. Olha aí que coisa linda. Aí, ó. Aí na mão da azeitona, que coisa linda. Nosso guia azeitona aí. Foi embora, foi embora. Ô pessoal, olha só que maravilha. Não vai pensando que só tem dourado aqui não. Tem pintado, tem cachara, tem jaú, tem pacu. É grande essa ictiofauna aqui dessa região maravilhosa do Pantanal. E o Hotel Recanto Dourado vai dar toda a estrutura para você fazer aquela sonhada pescaria. Que coisa importante, coisa gostosa. Vem pescar no Pantanal, vem pescar junto com o Recanto Dourado e oferece a você uma mega de uma estrutura, tá bom? Segue o Instagram do Recanto Dourado aí. Tá bom? É só seguir, tem o Instagram, hein? Hotel Recanto Dourado, você vai ver todas as maravilhas que existem nessa pousada fantástica. Daqui a pouco eu volto. Aqui, douradão! Vem cá, menino! Sai daí do mato! Sai daí do mato! Sai daí do mato! Sai daí do mato! Pequenininho! Meu Deus do céu, não sei para que lado que eu tô com o meu. Só que o dourado é bravo, o dourado tá. Oh, que coisa boa! Vem cá, dourado, vem cá. Aí, o tamanhozinho. Coisa linda. Hotel Recanto Dourado, pessoal, aqui no Pantanal de Mato Grosso, você vai ter a melhor logística de todo esse Pantanal. Pode ter certeza disso. Apartamentos todos com ar-condicionado, frigobar, televisão. Olha o dourado aqui, olha o dourado aqui. E ó, hoje eu tenho o prazer e o privilégio de estar junto com o Clodomiro Ceolato na minha lancha, o proprietário do hotel, e agradecer demais ao meu amigo Azeitona, o melhor guia de todo esse Mato Grosso maravilhoso, de todo esse Pantanal. Vambora, olha pelas imagens do Guilherme, olha o douradão aí, ó. Pegou, pegou doído. É com você, meu amigo Azeitona. Aí, ó.
Coisa boa. Aí, olha lá. Só levanta um pouquinho, Zeitão. Só levanta um pouquinho para você mostrar o pessoal de casa. Tira o anzol da boca. Que coisa linda. Que coisa linda, douradinho. O pessoal, não se preocupa em pensar que só tem dourado no Recanto Dourado. Tem jaú, tem pintado, tem caixara, tem pacu. Dependendo da época que você vir. E olha, falar em época, começa já a fazer a sua reserva para o ano que vem, que dá tempo já, viu? Já está a Hélida, está lá no escritório esperando você ligar agora e fazer a sua reserva. Se quiser vir para esse ano, ainda dá tempo, mas tem pouquíssimas vagas, tá bom? Não se preocupa não, mas que o ano que vem, com certeza vai ter tudo. Vou soltar ele? Aí, ó. Solta o bichinho. Olha o codorninho pegando dourado lá. Ô pessoal, aquele convite mais do que diferenciado para você, não se esqueça disso nunca, nas suas próximas férias de pescaria, eu quero recomendar para você de todo o coração, você sabe, eu só recomendo coisa boa, só recomendo coisas maravilhosas para você. E o Recanto Dourado é o que a gente mais recomenda por aí afora, é um hotel que tem uma logística incrível, um pessoal maravilhoso para te atender, tá bom? Guias espetaculares, café da manhã, você sabe, como eu falo sempre, um verdadeiro breakfast, não se esqueça não. Apartamentos com gastronomia, então, nem se compara com ninguém desse Pantanal, tá bom? Liga para a equipe da Hélida, faz seu pacote, pode ter certeza de uma coisa. Você vai passar uma semana maravilhosa aqui no Pantanal. Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, estou mostrando para vocês o que tem de melhor na pesca esportiva. São 28 anos mostrando essa maravilha que é a pesca esportiva e o pesca e sorte. Daqui a pouco eu volto. Que é isso aqui, gente? Vamos subir. Do Paraguai, pessoal, rei de tanta emoção, de tanta alegria, só você mesmo ligando para a Hélida e fazendo seu pacote e vim passar uma semana aqui, ó. Vamos fazer dublê? Aqui, perdeu, Clodoninho, perdeu, né, Marcos? Nossa, segura a varinha. Eu tô com uma linha 42, pessoal. 8 fios, mas é perigoso. Do Jaú, é... Material leve, mas faz isso aqui, ó. Pesado, tá pesado, tá pesado. Eu acho que ele foi pro pau. Aí tem pau pertinho aqui, será, Leitão? Sei, né? Não, tá subindo, tá subindo. Nossa Senhora! Ele foi pro pau. Não, saiu. Vem cá, rapazinho. Estou usando material leve, pessoal, para a gente fazer a festa. Mesma coisa você pode fazer para cá, vindo para cá. Você vai encontrar dourado, pintado, caçara, jaú. Uma vastíssima que eu falo nessa região do Pantanal, aqui onde nós estamos. Bora. Que coisa boa, gente. Que coisa boa. Vem cá, menino. Vem cá, garoto. Cá, garoto, é melhor pode pegar na mão, passa uma água na mão primeiro, você vai nele sem problema nenhum. Aí, que coisa boa, quero ver você de perto, vamos subir. Segura a vara. Nossa Senhora. Opa. Já usaço. Segura a vara, é, trabalho da vara espetacular. Já dá pra pegar ele pelo rabo aí, ó, Azeitona. Aí, ó. Tá pegando o alicate? Aí, garoto. Já usaço. Vem cá, quando eu vou tirar uma foto com ele. Vem cá. Aí, pessoal, então agora você sabe, né? Próxima pescaria, Hotel Recanto Dourado, aqui no Pantanal de Mato Grosso. Uma logística incrível. Você vai passar uma semana maravilhosa. É só ligar para a Hélida, fazer seu pacote e vir desfrutar desse encanto chamado Pantanal. Soltar, Clodomiro, agora? Bora. Bora aí, soltar ele. Vai pra vida, filho.
Agora, vai embora, vai embora. Oxigenou um pouquinho. Foi? Foi embora, foi embora. Parabéns. Do gás. Beleza, beleza. Olá, amigos do programa Caminhos do Brasil, está no Pantanal de Mato Grosso. Nós estamos hospedados no hotel Recanto Dourado, que sem sombra de dúvida é a referência da pesca esportiva nesse Pantanal maravilhoso, tá? E eu estou junto com a Hélida que é a gestora maior do hotel, ela que faz todo o trabalho de reserva, todo o trabalho de acompanhamento de vocês quando estão aqui. E a Hélida que vai, quando você ligar para cá, ela que vai atender para te fazer um pacote todo especial para você, do jeito que você quiser, do jeito que você puder pagar, fazer um negócio bem legal. Você vai ter toda a atenção da Hélida e quando vocês estiverem aqui, vocês vão ter uma logística especial para te atender, tá bom? E esse povo do Recanto Dourado trabalha porque você merece ser bem atendido nesse Pantanal maravilhoso, tá bom? Eu vou bater um papo com a Hélida, ela vai contar um pouquinho mais de Recanto Dourado. Hélida, mais um ano, muito obrigado pela atenção maravilhosa que vocês nos dão ao programa Caminhos do Brasil. E eu queria que você contasse um pouquinho como é que está o Recanto Dourado. Fausto, o prazer é sempre nosso, né? A gente tem o prazer de te atender aqui. E receber você e esse programa maravilhoso todos os anos. E para a gente é sempre um prazer e uma satisfação mostrar para o nosso Brasil esse Pantanal que nós temos, que é maravilhoso, de riqueza e beleza sem igual. É. O Recanto está aqui sempre de portas abertas para receber os nossos turistas, o Brasil inteiro. É, este ano nós já estamos com uma pescaria totalmente ativa desde o início da temporada, graças a Deus este ano. Muitos peixes bonitos, nossos clientes aí podem visitar as nossas redes sociais e a gente faz questão de sempre colocar lá tudo bem atualizado para que eles vejam como o Pantanal está aí numa crescente, né, boa. Só te cortando, o importante, o lotado todo mês, né, lotado, cheio, graças movimento grande. Deus, uma movimentação muito boa, né, isso é muito importante para o turismo local, né. A nossa estrutura está sempre ativa, então de fevereiro a setembro pesca, mas também de outubro à frente a gente recebe muito turista também para contemplação, para o ecoturismo e para o lazer familiar. Muita gente gosta de vir apresentar o Pantanal, que é uma beleza sem igual. Né? O Deuse também é muito, muito bem-vindo aqui, né? Sim, a gente tem tanto para turma da região aqui, quanto alguns turistas que às vezes estão passando na nossa região e vêm fazer um dia, conhecer o Pantanal, né? Fica melhor até, né? Fica. Descansa, alimentação. Passa o dia, come um peixinho da hora. Oh. É prazeroso poder proporcionar isso. E a temporada de 2024 está acabando praticamente já, né? Quem fizer suas reservas dá tempo ainda, né? É, na verdade, como que ocorre? Julho, férias, criançada, a gente tem bastante família. E o agosto e setembro são os dois últimos meses, então o pessoal se antecipa bastante, fazem as reservas para não deixar de aproveitar o finalzinho da temporada. Né? 2025 é só já começar a fazer os planos, né? Já. A partir de fevereiro começa a temporada de 25 e aqueles turistas que já querem se antecipar, marcar a sua data, já ir pagando seus pacotes, eles podem fazer isso e devem, porque assim se antecipam, né, para a melhor época, né, desejada. Porque ele faz a reserva com você hoje, ele dá uma entrada de segurança, né, que chama, e depois ele vai pagando mensalmente, né? Corretamente. Em ambos os pacotes, tanto o modelo aberto quanto o All Inclusive, pode ser feito antecipadamente. Ele vai fazer 30% e o restante ele pode ir pagando mensalmente ou pagar no check-out. A preferência é do cliente sempre. É sempre assim, sempre. Ué, telefone de contato? 65-99989-7193. Esse é o contato, tanto via telefônica quanto WhatsApp. É site do hotel? www.recantododourado.com.br. Tem Instagram também, né? Tem Instagram. Nós temos o Instagram do Recanto, nós temos Facebook. A gente sempre tenta responder o mais breve possível. A gente tem muito contato, mas também pode ser via ligação. Ligando para a gente, nós atendemos, fazemos retorno, tiramos todas as dúvidas. Tá? Transporte, a parte aérea a gente não faz, mas temos parceiros que fazem. Então a gente está aqui para ajudar. Chegou em Cuiabá, só a logística vai estar montada. Aquele cliente pronto. Que precisa no transporte,
de aéreo também, mas a gente faz todo esse tudo. Tem cliente falso que prefere, que tem uma preferência. Hoje a gente tem que ser aberto a todo o perfil de cliente. Uhum. Então tem aquele cliente que ele prefere um transporte privado, mas tem aquele cliente que quer um custo-benefício melhor. A gente sempre vai auxiliar da melhor forma possível. E o bacana que eu acho é que você sai de São Paulo 6 horas da manhã, meio-dia você já está pescando aqui no Recanto, né? É coisa boa. Tem algumas, a maior parte dos voos, né, eles chegam sempre por volta de 10 da manhã. Uhum. Então aquele cliente que ele quer partir direto, vai dar 1 hora da tarde, 1:30 da tarde, ele está pescando. Já está pescando. Então você convida o pessoal para conhecer esse paraíso chamado Recanto do Dourado. Eu espero recebê-los, nós estamos sempre aqui com uma equipe totalmente voltada para o melhor atendimento para vocês, né? A nossa maior alegria é ter o cliente de volta. Então, a gente preza muito pelo bom atendimento e que vocês tenham a melhor experiência no Pantanal. E com certeza vai ser aqui conosco. Hotel Recanto do Dourado. Coisa boa. E que esse papo gostoso com a Hélia, da gestora do Hotel Recanto do Dourado, Caminhos do Brasil, está indo embora. Espero que você tenha gostado do nosso programa e até a próxima semana com mais um programa Caminhos do Brasil. Não sei se você sabe, o nosso maior compromisso sempre foi com a emoção. Thank you.